O Superior Tribunal de Justiça em parceria com o Conselho Nacional da Conselho da Justiça Federal, aliás, realiza hoje o um encontro italo-brasileiro. Os debates vão abordar o combate à corrupção nos dois países. E quem tem mais detalhes ao vivo é o repórter Márcio Adalto. Boa tarde, Márcio. Boa tarde, Érica. Boa tarde a todos. O encontro foi aberto pelo presidente do STJ, ministro Francisco Falcão, que ressaltou as semelhanças entre a Operação Mãos Limpas, realizada na Itália, e operações de combate à corrupção aqui no Brasil. Para ele, o evento reflete a importância da justiça no combate ao fenômeno global da corrupção. Em seguida, o ministro Og Fernandes falou da necessidade de se debater o tema e, como diretor do Centro de Estudos Judiciários, assinou um termo de cooperação. Técnica entre o Conselho da Justiça Federal e a Faculdade de Direito da Universidade de Bolonha, na Itália. Depois assumiu a palavra o professor doutor Ítalo Luca Mesetti. Bom, ele fez um histórico da Operação Mãos Limpas, ocorrida nos anos 90 na Itália. Segundo Mesetti, o apoio da sociedade foi determinante para o sucesso da operação, que promoveu a revisão da legislação sobre contratos públicos no país. O ministro Rogério Schietti. Também foi debatedor do encontro.